A série Acre Real chega hoje ao município do Acre, mais conhecido no cenário mundial, Xapuri, a terra de Chico Mendes. A cidade, que também ficou conhecida como a Princesinha do Acre, hoje perdeu o título nobre e ganhou muitos problemas. A reportagem é de Luiz Cordeiro e Adailson Oliveira. A morte do líder seringueiro Chico Mendes elevou Xapuri à categoria de cidade mais conhecida do Acre. É a mais visitada pelos turistas? Bem, era. Uma briga entre os filhos de Chico Mendes fechou o museu que contava a saga do ativista morto em 1988. O imóvel colocado à venda ameaça cair. A casa onde Chico Mendes viveu os últimos anos está sendo recuperada com recursos oriundos do IPAM, o Instituto de Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. Mas o que vão achar os turistas ao chegarem à rua de acesso à casa e encontrar esses cercados no meio da via? Eles não fazem parte de nenhum projeto de harmonização da cidade. Na verdade, a prefeitura não fechou as crateras da rua e, para evitar acidentes e esconder a vergonha, colocou os cercadinhos. Xapuri é uma cidade com ruas tomadas por buracos. Aqui a prefeitura arrancou o asfalto e agora virou um ramal. Essa é a avenida principal. O outdoor lembra mais um aniversário da cidade. Mas a mesma Assembleia Legislativa, que gastou com a propaganda, não é capaz de ver as condições de Xapuri e nem denunciar como está sendo tratada a educação, que vamos mostrar agora. Às 5h30 da tarde, o movimento é intenso nas escolas, bem no centro de Xapuri. Os pais correm para buscar os filhos, a pé, de moto, bicicleta e carro. É a maior confusão. Mas para um grupo de alunos voltar para casa, ainda vai levar algumas horas. São os estudantes da área rural que vão embarcar nos ônibus escolares. Como são poucos, precisam passar por várias escolas. A viagem começa pela Estrada da Seringueira. São 16 quilômetros que dão acesso à BR-364. Ao sair da estrada, é hora de romper a rodovia. A noite vai chegando e com ela o cansaço. É preciso guardar energia para os solavancos que vêm quando o ônibus entrar no ramal, conhecido aqui como Variante. Era a antiga entrada para o município. Para quem mora próximo ao ramal, não tem problema. O medo vem para quem entra em outro ramal secundário e precisa enfrentar o escuro. Camila, você chega muito tarde em casa, não chega? Chego, mais ou menos. É cansativa essa viagem? É. Para não perder o horário do ônibus, os alunos da área rural precisam almoçar mais cedo e jantar mais tarde. O alimento nem sempre vem na hora certa. Você almoça que hora? 10h30. 10h30. Aí depois você só vai comer quando? Mais sete e cinco. Ah, tu não come na escola, não? Não, só três. A próxima parada será outro ramal secundário, onde José Anderson e seus irmãos vão ter que andar alguns quilômetros a pé até chegar à residência. Acostumados a essa rotina, já perderam o medo. Mas nem sempre existe disposição para enfrentar tanta distância até a escola. Às vezes chega com dor de cabeça, aí fica meio ruim por aí. Mas não pode desistir de estudar, né? É, desistir de estudar, mano. Tem um sonho de ser o quê? O sonho de ser advogado, alguma coisa assim. Então tem que fazer esse trajeto aqui todo dia, né? Todo dia. Tem medo do escuro? Não. Você acostumou já? Acostumei. Todo dia esse trajeto aí, eu acostumei já ali. Andar todo dia por aí. E o ônibus vai caminhando pelo ramal até deixar o último aluno em casa. Mesmo com todo esse trabalho, nunca foi registrado um caso de abandono na escola. Para muitas dessas crianças, são quase 2 horas de viagem dentro desse ônibus. Eles já estão cansados, claro. Passaram a tarde inteira na sala de aula. Mas para essas crianças da área rural, essa é a única forma de se manter nos estudos. E olha que hoje nós estamos com um dia de sorte. Fez sol o dia inteiro. Quando chove, o ônibus não segue toda a linha do ramal. Ele precisa voltar. E muitas dessas crianças, para chegar em casa, precisa terminar o trajeto a pé. O motorista Messias Pereira é quem explica como é nos dias de chuva. O ônibus só entra até um certo ponto do ramal. Onde se formaram atoleiros, o jeito é a criançada continuar a pé. Tem um local lá que quando chove não vai até o final, entendeu? Eles andam uns 3 quilômetros, mais ou menos 4 quilômetros de pé. E não sobe daqui. Aí eu tenho que voltar de lá. Porque não. Lá, hoje nós vamos até lá, o final, porque tá enxuto, né? Em Xapuri são poucas as escolas rurais. Encontramos essa no ramal da Alegria. As condições da unidade são precárias. No centro de sustentação da cobertura tem uma enorme casa de cupins que se espalha pelas paredes e se completa com os buracos nas telhas. A professora Andressa Vilas Boas ministrava uma aula interessante.
mostrava uma escola modelo na área rural, num dos estados do Sudeste. Já vai estudar, já vai compensar o outro horário, né? Porque ele já naquela semana que ele não vai estar em sala de aula. Bem longe da realidade dessas crianças e dessa educadora está a pobre escola de Chapuri. A merenda, a prefeitura exige que a professora leve da cidade até a unidade. Todos os dias faz a merenda em casa e leva para a escola. Trago pronto, quando é assim um dia do cardápio, que é uma bolacha, um suco, aqui a gente mesmo prepara, né? Aí a gente mesmo, professor, tem que agilizar, né? De trazer a merenda já pronta. Então prepara aqui mesmo, quando já está tudo instaladinho, já fica mais fácil. O professor é diretor, é merendeiro, é psicólogo, é diretor, é zelador, é tudo. Mesmo que os produtos chegassem à escola, olha as condições do fogão e sem a botija de gás. O único luxo aqui é o velho ventilador. A 15 quilômetros encontramos outra escola. Primeiro atravessamos um pasto até chegar nessas duas casas. De longe se imagina que uma é a escola e a outra um depósito da fazenda. Que nada! Nesse casebre de madeira tem uma sala de aula, coberta de zinco. Veja como a professora está suada. Do lado de fora fica água para beber em garrafas PET. É a única forma de se refrescar por aqui. Na outra casa, a escola é bem mais moderna. É onde ficam os alunos menores, em séries inferiores. Na área urbana, a merenda também não é prioridade para a prefeitura. Veja essa escola infantil. Tem apenas duas salas de aula. Na cantina, encontramos a merendeira revoltada. Na semana passada, a Secretaria de Educação trouxe os produtos da merenda e essa lista, contendo 49 itens, capazes de proporcionar uma alimentação de boa qualidade para as crianças. Só que estavam faltando 28 itens. Os principais não vieram e ainda queriam que a funcionária assinasse como se tivesse recebido. Quando eles me entregaram a merenda, eles botaram só esse F aqui. Eles botaram só esse aqui que estava faltando. Aí quando eu vou conferir e arrumar... São 49 itens. Na lista faltam produtos importantes como verduras. É tipo verdura, esse mesmo veio para fazer sopa. Almôndegas, aveia, batata, café, carne nem pensar, né? Carne veio, esse mês veio, só que já acabou. Às vezes eu acho uns 2, 3 quilos de carne. O cardápio, claro, é só de enfeite, nunca dá para seguir. Aí você segue aqui o cardápio? Às vezes, porque tem dias que não dá para seguir. É? Tipo hoje, é a chocolatada com biscoito, só que aí está faltando leite. E com tantos produtos faltando, a funcionária revela que nem sempre a merenda dá para o mês. Mas dá para o mês todo? Não. Tipo, agora já dá para faltar duas semanas e eu tenho merenda fazendo fora do cardápio essa semana só. Visitando essa outra escola na hora da merenda, descobrimos que por aqui a qualidade da alimentação escolar é deixada de lado. Para não gastar muito, o melhor investimento para os prefeitos é a velha bolacha com suco artificial. Procuramos a secretária de educação do município, mas ela e nem o prefeito Márcio Miranda estavam na cidade. A lista com os gastos da prefeitura para a compra da merenda é pequena. Em 2014 foram gastos R$ 100.300. Metade foi comprado no supermercado Vasconcelos 3, que pertence à família do deputado estadual Manuel Moraes. Na verdade, o prefeito não deu sua contrapartida na merenda escolar. Fez o caminho inverso, gastou menos do que recebeu do Ministério da Educação. A soma dos repasses chega a R$ 107.000 e ele só gastou 100. O promotor da cidade, Bernardo Albano, disse que está investigando essa falta de investimentos na alimentação e descobriu que o Conselho de Merenda Escolar, que deveria fiscalizar, não funciona. E por causa disso vai responsabilizar os membros e o prefeito. Nós identificamos, já de plano, uma fragilidade imensa que é a total inoperância do Conselho de Alimentação aqui do município.